Este programa foi produzido pelos educadores da Rede Municipal de Ensino de Itapetininga, com o propósito de implantar estratégias de tecnologia educacional que permitam uma rotina de aprendizagem às nossas crianças neste período de pandemia. De hoje, vamos começar com mais uma música? Que música? Pode ser Se Você Está Contente? As crianças sabem. Será que as crianças estão contentes? Sim, e para isso você vai ter que levantar do sofá, levantar da cama, porque se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata os pés. E se você está contente, dê risada. Ha, ha, ha. E também, se você está contente, grite Viva! Bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, dê risada. Agora eu fiquei bem animada, professora Kelly. Mas você não estava animada? Não. Às vezes a gente fica triste, né, professora Kelly? Às vezes a gente fica com raiva, às vezes a gente fica com medo. Hoje eu estava só um pouquinho animada. Mas a sua música me animou. E sabe que eu tenho outra música e essa música expressa bem os nossos sentimentos. Que legal. Vamos cantar? Vamos. Com raiva, eu faço assim. Quando eu estou com raiva,
instrumentos, professora Kelly. E você sabe que tem mais uma música? Está preparada? Agora estou super preparada. Vamos aprender? A professora Kelly vai fazer os gestos e você que está aí em casa vai cantar e brincar junto com a gente. Está preparada? Preparadíssima. Olha só, o gesto é assim, ó. Preparar, avançar. O que eu sinto eu posso te mostrar. Vamos lá? Poder expressar os nossos sentimentos e as nossas emoções, não é verdade? Você sabia que as pessoas expressam também os seus sentimentos através da arte? É verdade. A professora Kelly, por exemplo, ela expressa os sentimentos dela, as emoções através da música, porque cantar faz muito bem para a alma, para a vida e para o coração. Legal. E eu tenho uma obra de arte que expressa sentimentos. Será que vocês vão saber qual... Que sentimento essa obra passa? Essa tá fácil. Parece um susto. Um susto? Parece que ele tá gritando. Ah! Isso mesmo, porque o nome dessa obra é O Grito. Sabe quem pintou? Foi... O Edvard Munch. Olha só, ele foi um pintor muito legal e foi um dos maiores pintores expressionistas. Ele nasceu na Noruega em 12 de dezembro de 1863 e faleceu em 1944. Quando ele era jovem, ele começou a pintar os sentimentos, as emoções que ele sentia. Não é legal? E eu tenho mais uma obra dele que também expressa sentimentos, mas eu acho que essa aqui é bem fácil. Essa obra representa a tristeza. Pra mim é triste. Ele está triste. Tá muito fácil, né? O nome dessa obra é Melancolia. Muito bem. É tristeza. Ele está triste. Oh, eu tenho uma curiosidade pra você, professora Kelly. Você sabia que essa obra aqui do Grito, o Edvard estava com seus amigos passando por uma ponte. E ele ficou assustado. E por isso que ele pintou essa obra. Então ele ficou com medo. Ele ficou com medo, sentiu, é verdade. Medo. Muito bem. E você sabe que tem um pintor que se chama Romero Brito, que ao contrário do Edvard, ele pinta obras... Será que vocês vão adivinhar? Olha só. Essa obra aqui, ela expressa o quê? É um gato e um cachorro, não é? Um gato e um cachorro. Mas ela expressa o quê pra você, professora Kelly? O gato parece feliz. E o cachorro parece metido, tá com o nariz empinado. O nome dessa obra é Gato Feliz e Cachorro Snob. E ela expressa muita felicidade. O nome do pintor é... Ah, é bem conhecido. Esse é fácil. É o Romero Brito. E ele é brasileiro, crianças. Muito bem, eles nasceram no Brasil. Ele nasceu no Brasil. E o Romero Brito, ele é conhecido por suas obras cheias de cores vibrantes e... que transmite felicidade. Felicidade. E eu tenho mais uma obra do Romero Brito. Mais uma que transmite felicidade, mas essa aqui é fácil. Será que a professora Kelly vai adivinhar? É, essa é uma arte do abraço, porque abraçar é bom demais, principalmente quem a gente ama. Isso, olha só que gostoso abraçar. Professora Kelly, oi. Eu tive uma ideia. Certo. Que tal se nós fizéssemos a releitura viva das obras? E alguém ia tirar foto? Sim! Que
tal se nós fizéssemos uma releitura? Vamos procurar aqui. Essa aqui. Do Grito? Isso. Como que a gente. Como que nós íamos fazer essa releitura? Tiraram uma foto? Eu acho que sim. Quer ver? Vou procurar aqui no meio. Aqui. Professora Kelly, você mostra a sua e eu mostro a minha. Olha só que legal! Essa é a nossa releitura da obra de arte do Grito. Que legal! Tô assustada, não? Vamos fazer mais uma? Vamos. Qual? Agora nós vamos fazer a releitura da obra Melancolia, não é? Mais uma, vou deixar com você aqui. Melancolia, olha só. Ele está triste. Faz uma carinha de triste aí pra gente tirar uma foto. Vamos ver. E a nossa releitura dessa obra é esta daqui. Estamos tristes. Faz uma carinha de triste aí e tira uma foto. E agora vamos para mais uma. Mas essa daqui, nós vamos precisar... Nós vamos fazer aí em casa. Vocês vão fazer em casa, tá bom? Essa daqui. A do abraço. O que vocês vão fazer, então? Que tal se vocês fossem abraçar alguém bem especial aí da casa? Isso seria uma releitura da obra O Abraço. Uma releitura viva. Uma releitura viva. Que legal. Que tal se vocês tirassem as fotos e mandassem para a professora? Eu quero ver, hein? Ah, e também não só a do abraço. Pode ser do susto. Sim, do grito. Da melancolia. Sim. Isso. Professora Kelly, vamos cantar alguma música para ficar bem mais animado? Qual música? Que tal se nós cantássemos Se Você Está Contente, para finalizar? Pode ser. Eu vou usar as minhas. Dá para fazer muitas obras de artes, releituras vivas. Mas a nossa aula, professora Rafaela, chegou ao fim. Nós voltamos na próxima aula semana. Com uma aula bem divertida. E também vamos dar o recadinho? Sim. Neste tempo de pandemia, nós nunca podemos nos esquecer de sempre estar lavando as nossas mãos e, quando precisar sair de casa, usar a máscara de proteção. Assim a gente sai na rua e continua protegido. Isso. Então é isso aí. A gente volta na semana que vem. Um beijo e fique com Deus. Fiquem com Deus, crianças. Tchau, tchau. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? E aí, prontos para mais uma aula? E adivinha onde estou hoje? Sim, depois de dar uma volta na cidade inteira, voltei aqui para a Estação Leitura, pessoal. Vamos fazer nossas brincadeiras aqui. Antes de começar a aula, eu vou falar sobre os materiais que nós vamos precisar hoje. É muito fácil encontrar na casa de vocês. Vamos lá então para os materiais, vocês já vão se separando aí na casa de vocês. Ó, primeiro vamos precisar de um recipiente, tá? Esse aqui é um Tupperware, mas dá para usar qualquer recipiente nesse formato, nesse tamanho, tudo bem? Vamos precisar de alguns prendedores de roupa, gente, muito fácil, toda casa tem. E algumas tampinhas, tá legal? Pode ser tampinhas pequenas, tampinhas um pouquinho maior, tranquilo.
e copos descartáveis. Ah, professora, eu não tenho copos descartáveis. Não tem problema, também dá para fazer com qualquer recipiente nesse formato, nesse tamanho, um potinho, qualquer coisa, tudo bem? Eu vou fazer com os copos, fica mais fácil visualizar. Então nós vamos fazer hoje, galera, três atividades, olha só. Três, vocês vão aprender três brincadeiras diferentes, usando esses materiais. E hoje vamos ter uma participação especial, mas depois eu falo sobre isso. Vamos para o nosso alongamento. Vamos usar bastante hoje, ó, as mãos e os braços. Então vamos caprichar no alongamento das mãos e dos braços, tudo bem? Vamos lá então. Primeiro, palma da mão para cima. Você já conhece esse alongamento? Um, dois, três, quatro, cinco dedos, pessoal. Tem gente que alonga e esquece o dedão e deixa solto. Não. Segura os cinco dedos e estica o braço. Alonga. Mantém ele bem esticadinho. Segura. Outro braço, mesma coisa, segura, estica. Quanto tempo tem que ficar segurando o braço? Normalmente, pessoal, a gente faz isso durante uns 20, 30 segundos. Mas para não ficar muito enrolada a aula, eu não espero tanto tempo para a gente já poder ir para as atividades também e dar tempo de fazer todas as atividades de hoje. Outro alongamento mais complicadinho, esse daqui, ó, vocês vão ter que fazer junto comigo e muita atenção, para não se perder. Ó, primeiro vocês vão fazer assim com a mão, tudo bem? Aqui temos o dedo mindinho, pequenininho, e aqui o polegar. Então você vai virar a mão, ó, o polegar vai ficar na frente e esse pequenininho vai ficar atrás, tá legal? E aí o que você faz? Polegar na costa da mão e segura aqui, ó, tudo bem? Agora estica. Ah, não consegui fazer, me perdi, embananei, vamos de novo. Polegar, dedo mindinho. Viro, pequenininho para mim, polegar para frente. Agora eu seguro dessa forma, ó. Quatro dedos desse lado e o dedão aqui. Estica. Como se estivesse torcendo seu próprio braço. Na verdade, você tá torcendo mesmo. Você tá alongando o pulso, galera. Isso aqui é muito importante. Principalmente se você usa muito as mãos. Outro lado, mesma coisa. Polegar para frente, pequenininho atrás, segura, estica. Mantém alongando, ó. Tenta torcer o máximo que você consegue. Esticar o braço lá na frente. Se você deixar o braço aqui, ó, é tranquilo. Quando você estende o braço, aí alonga melhor. Muito bem, agora mais simples, ó, o contrário que a gente fez aqui, ó, palma da mão para baixo, puxa a mão e mantém o braço estendido, segura. Outro braço, mesma coisa, segurei, puxa. Beleza, já alongamos bastante nosso pulso e também nosso braço. Vamos dar uma alongada rápida no pescoço, tá bom? Para relaxar bem os braços, que às vezes você fica um pouco tenso, aqui fica com a musculatura um pouco dura, rígida. Vamos lá? Ó, primeiro, puxa a cabeça de um lado e segura, tranquilo. Lembrando, quando você faz isso, não pode levar o ombro, tem que relaxar, soltar. Outro lado. Muito bem, agora puxa a cabeça para baixo, ó, sem inclinar o corpo. Mantenha o corpo reto, puxa a cabeça para baixo. Empurra o queixo para cima.
Pronto, galera, já estamos prontos para a nossa atividade. A primeira atividade se chama Caça Tampinhas. E essa atividade vamos precisar de duas pessoas. Então, se você está na sua casa, chama seu pai e sua mãe. É uma atividade bem simples, tá? A pessoa que vai fazer junto com você vai simplesmente auxiliar. Bem básico, tá? E depois, eu tô sozinho em casa, eu não tenho com quem me ajude, meu pai e minha mãe estão trabalhando, meus avós, meus filhos estão tudo ocupados, eu só tenho que fazer sozinho. Tudo bem, eu vou ter mais duas atividades para você fazer sozinho, tudo bem? Então vamos lá, eu vou chamar agora, adivinha só quem eu vou chamar. É uma pessoa que, como eu, representa os homens da educação, da escola na TV, tá legal? Então vou chamar o Danilo, galera. Galera, então estamos aqui para a nossa atividade. O professor Danilo aqui, ó, já tá pronto. Olha só, ele ficou com os prendedores e com as tampinhas. E eu com o recipiente. Como eu disse para vocês, a brincadeira caça tampinhas ou caça prendedor também. Ou qualquer objeto que vocês tenham que deslize no chão da casa de vocês, beleza? O que, que ele vai fazer então? Ele vai jogar para mim. Mas eu não posso pegar com a mão, eu tenho que pegar com o recipiente, tudo bem? Usando as duas mãos, tá legal? Vamos começar então. Vai lá, Danilo. Ó, peguei um, deixo do lado. Peguei outro, deixo do lado. Peguei outro, põe do lado. Aí, essa aqui não peguei, coloco do outro lado, galera. Essa aqui também não peguei, ó. Errei, vai pro outro lado. Aí, faltou uma lá, ó. Vamos lá? Aí, ó, galera, esses que eu consegui pegar, tudo bem? Também dá pra mudar a intensidade, jogar um pouco mais rápido. Mas no começo eu aconselho bem tranquilo, que nem a gente fez aqui, tudo bem? Agora vai voltar lá, ó. Ele vai voltar com esses materiais. E eu vou ter que fazer com uma mão só, não usando as duas, uma só, tudo bem? Vamos lá, Danilo. Peguei um, ponho pra cá. Errei, foi embora aquele ali. Foi dois aqui, errei um, mas beleza. Aê, tá vendo? Agora, pessoal, vocês também podem fazer usando a mão esquerda. Se você fez com a mão boa de vocês, sempre tem uma mão boa. Eu sou destro, então a minha mão direita é melhor. Se eu fosse canhoto, a mão esquerda seria melhor. Então começa pela que você tem mais habilidade. Depois você vai para outra por último. Como você já acostumou com a atividade, aí você vai com a outra mão. Agora eu vou tentar essa mão aqui que não é muito boa. Vamos ver se eu consigo também. Consegui um. Mais ou menos, aqui foi pela metade, então eu vou tirar. Esse aqui errei, então deixa do lado. Consegui mais um. Aê! Também consegui bastante, pessoal. A ideia na educação física é isso mesmo, trabalhar sempre os dois lados da coordenação. Se você tiver com o colega fazendo essa atividade, também tem a vez dele. Se ele fica com o recipiente, vamos fazer uma vez lá com o Danilo. Aí eu vou jogar para ele. Será que ele vai conseguir pegar? Aí você pode fazer isso e disputar quem pegou mais, tudo bem? Fica um jogo de disputa. Vamos ver se ele consegue. Vou jogar lá para ele. Boa, lá. De novo. Ih, ele tá craque, hein? Isso aqui faltou força minha, ficou fácil pra ele.
Aê, pegou todos, galera, olha só. Detonou o Danilão, hein? Galera, essa foi a atividade do Caça Tampinhas. Gostaria de agradecer o Danilo pela participação. E agora vamos para as próximas atividades. Então, pessoal, nossa próxima atividade, olha só, novamente, um prendedor tampinhas. Mas agora vai entrar os copinhos descartáveis, que como eu disse no começo da aula, ah, professor, não tem copinho em casa descartável, usa outro recipiente, pequenininho, tá? Uma caixinha, qualquer coisa, que fique ali como um alvo. Nós fizemos as tampinhas voadora, as tampinhas caça-tampinhas, agora tampinha ao alvo, tem que acertar os copos com a tampinha, mas não é arremessando assim. Eu vou usar o prendedor como arremessador, tá? Vou usar essa molinha que tem aqui, ó, para empurrar a tampinha. Como eu faço isso? Coloco na frente, bem na frente do recipiente, do copinho onde eu quero acertar. Agora eu seguro o prendedor aqui, ó. Agora eu posso usar com as duas mãos para o prendedor não sair voando. E aí, ó, chego bem pertinho e deixo escapar, igual eu fiz aqui, ó, que ele pulava, só que agora de lado. Ele bater com essa parte aqui, ó, na tampinha. Vamos lá? Foi fraco. Fazer um pouquinho mais forte, ó. Mais perto da tampinha. Aê, acertei um copinho. Vamos lá. O próximo, olha só. Oh, derrubei esse copinho. Olha essa tampona aqui. Vamos tentar acertar aquele ali, ó. Mais um derrubei. Vamos lá. Mais uma tampinha tem aqui. Ih, esse foi fraco. Galera, dá para também modificar essa atividade colocando os copinhos mais longe, conforme você vai adquirindo habilidade, tá legal? O chão tem que ser bem liso para deslizar legal. Beleza? Galera, essas foram nossas atividades de hoje. Espero que vocês tenham curtido, tá? Aproveitem bem, usem bem esse material, façam as atividades em casa e próxima aula, mais brincadeiras, hein, galera? Um grande abraço e até mais. Tchau, tchau. Olá! Este é o Espaço Estação Leitura, um projeto da Prefeitura Municipal de Itapetininga e Secretaria Municipal de Educação. Eu sou a Milene. E eu sou o Danilo. E este é o nosso baú, que um tesouro para você vai revelar. Mas você já sabe, aí de casa tem que ajudar. Prepare a sua mãozinha. Aí, vamos começar! Abre baú, abre baú, abre baú, abre baú, abre baú, já! Vazio, de Demi, editora Martins Fontes, uma história lá da China. Hi. Há muito tempo, na China, vivia um menino chamado Ping, que adorava flores. Tudo que ele plantava, florescia maravilhosamente. Flores, arbustos e até imensas árvores frutíferas desabrochavam como por encanto. Todos os habitantes do reino também adoravam flores. Flores bonitas enfeitam toda a nossa vida. Feliz irá ficar se flores cultivar. Regue com carinho, adube com vigor. Cuide de suas flores com todo o seu amor. Chonzi, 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 chonzi. Chonzi, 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 chonzi. Chonzi, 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 chonzi. Chonzi, chonzi, chonzi.
Eles plantavam flores por toda parte e o ar do país inteiro era perfumado. O imperador gostava muito de pássaros e outros animais, mas o que ele mais apreciava eram as flores. Todos os dias ele cuidava do seu próprio jardim e sempre cantando. Flores bonitas enfeitam toda a nossa vida, feliz irá ficar se flores cultivar. Regue com carinho, adube com vigor, cuide de suas flores com todo o seu amor. Chonzi, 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 chonzi. Acontece que o imperador estava muito velho e precisava escolher um sucessor, ou seja, o próximo imperador. Quem podia herdar seu trono? Como fazer essa escolha? Já que o imperador gostava muito de flores, ele resolveu deixar as flores escolherem. No dia seguinte, ele mandou anunciar que todas as crianças do reino deveriam comparecer ao palácio. Cada uma delas receberia do imperador uma chosen, uma semente especial. O imperador declarou: quem provar que fez o melhor possível dentro de um ano será meu sucessor. E o imperador, para todas as crianças, cantou: flores bonitas enfeitam toda a nossa vida, feliz irá ficar se flores cultivar. Regue com carinho, adube com vigor, suas flores com todo o seu amor. Chonzi, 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 chonzi. A notícia provocou muita agitação. Crianças do país inteiro dirigiram-se ao palácio para pegar suas sementes de flores. Chonzi. Chonzi. Semente. Em chinês fala chonzi. Chonzi. Cada um dos pais queria que seu filho fosse escolhido para ser o imperador. E cada uma das crianças tinha a mesma esperança. Sua semente, ele recebeu a sua chonzi. Chonzi do imperador e ficou felicíssimo. Tinha certeza de que seria capaz de cultivar a flor mais bonita de todas. Então, Ping encheu o vaso com terra de boa qualidade e plantou a chonzi, a semente, com todo cuidado. Todos os dias ele regava o vaso e mal podia esperar o broto surgir, crescer e dar uma linda flor. Ah, o menino Ping cantava: flores bonitas enfeitam toda a nossa vida, feliz irá ficar se flores cultivar. Regue com carinho, adube com vigor, cuide de suas flores com
Chonzi, Chonzi, Chonzi. Chonzi, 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 Chonzi. Chonzi, Chonzi, Chonzi. Chonzi, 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 Chonzi. Chonzi, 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 Chonzi. Chonzi, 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 Chonzi. Chonzi, Chonzi, Chonzi. Os dias se passaram, mas nada, nada crescia. Nada crescia no vaso. Oh, Ping começou a ficar preocupado, pois terra nova e melhor no vaso maior. Depois ele transplantou a semente para aquela outra terra escura e fértil. Ele esperou mais 2 meses, mas nada, nada aconteceu. Assim se passou o ano inteiro. Chegou a primavera e todas as crianças vestiram suas melhores roupas para irem cumprimentar o imperador. Então correram ao palácio com suas lindas flores. Estavam ansiosas para serem escolhidas. Mas Ping, Ping estava com vergonha de seu vaso sem flor. Achou que as outras crianças zombariam dele, que pela primeira vez na vida não tinha conseguido cultivar uma flor. Seu amigo apareceu correndo trazendo uma planta enorme. Disse ele: Ping, você vai mesmo se apresentar ao imperador levando um vaso sem flor? Por que não cultivou uma flor bem grande como a minha? Menino Ping disse: eu já cultivei muitas flores melhores do que a sua. Foi essa semente que não deu nada. O pai de Ping ouviu a conversa e disse: você fez o melhor que pôde e o melhor possível. Deve ser apresentado ao imperador. Ping dirigiu-se ao palácio levando o vaso sem flor. O imperador estava examinando as flores vagarosamente. Mas o imperador, ele estava muito, muito sério. Não dizia uma palavra. Finalmente, chegou a vez de Ping. O menino estava envergonhado, esperando o castigo. O imperador perguntou: por que você me trouxe um vaso sem flor? Ping começou a chorar e respondeu: Eu plantei a semente que o senhor me deu e reguei todos os dias, mas ela não brotou. Eu a coloquei num vaso maior e com terra melhor, e mesmo assim ela não brotou. Eu cuidei dela o ano todo, mas não deu nada. Por isso hoje eu trouxe um pote vazio. Foi o melhor que eu pude fazer. Quando o imperador ouviu essas palavras, um sorriso foi se abrindo em seu rosto e ele abraçou Ping. Então ele declarou para todos ouvirem: encontrei, encontrei, encontrei alguém que merece ser imperador. Não sei onde vocês conseguiram essas sementes, pois as que eu lhes dei estavam todas queimadas. Nenhuma delas poderia ter brotado. Admiro a coragem de Ping, que apareceu diante de mim trazendo um pote vazio,
mas cheio da pura verdade. Vou recompensá-lo e torná-lo imperador deste país. E cantou: a semente da verdade todos trazem no peito. Feliz irá ficar se flores cultivar. Reze com carinho, adube com vigor. Plante suas flores com todo o seu amor. Chonzi, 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 chonzi. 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 Este programa foi produzido pelos educadores da Rede Municipal de Ensino de Itapetininga, com o propósito de implantar estratégias de tecnologia educacional que permitam uma rotina de aprendizagem às nossas crianças neste período de pandemia.